já tá acesa aqui, ó. Tem uma machado aqui do Flávio que só subiu. Ali, ó. Tá ali, ó. Você segurou ali o machado, gente. Peraí, se você já chegou até aqui e você não se inscreveu, o que você tá perdendo? Se inscreve logo, compartilha esse vídeo, se inscreve muito para a gente alcançar 100 mil inscritos. Se inscreve nesse canal maravilhoso. Todo mundo sabe que eu falo isso. E deixa o like também, né? É muito importante para mim. Esse canal só tá com um pouco faz. Não, não esqueci isso. Então a gente tem que chegar até